que tá. Os carros até batendo. Aqui em casa, ó. Olha aqui em casa como que tá, ó. Tá subindo. Tá subindo. Ai, meu senhor, vai lá. Sim, do céu. Olá, amigos, parceiros e aqueles que ainda não me conhecem. Eu sou o Luiz Alves, gerente de serviço do Programa Comunitário da Reconciliação, e vim aqui falar com vocês em nome de todas as crianças, de todas as famílias e de todos os adolescentes da comunidade da Vila São José. Pois no último domingo, como foi noticiado, as fortes chuvas atingiram a nossa comunidade e muitos deles tiveram as suas casas invadidas e perderam tudo. Então nós contamos com o apoio de vocês. Tem a necessidade de produtos de higiene, produtos de limpeza, roupas para crianças e adolescentes, mantimentos e utensílios domésticos, como fogão, geladeira, porque perderam tudo. O clima é desolador, mas nós confiamos que com o apoio, com a solidariedade de todos vocês, nós podemos amenizar esse sofrimento. Já desde já agradeço e conto com a participação de vocês. Gratidão.